E aí, pessoal, beleza? Vamos continuar aí tratando sobre o domínio das funções. E olha só que legal o exemplo que eu trouxe para vocês hoje. F de x é igual a 1 sobre x menos 3, ok? Então, olha só, o x está no denominador? Então temos que tomar cuidado. Lembra da aula passada? Nunca, nunca, nunca dividirás por zero, ok? Então, na parte de baixo da sua função, vou até fazer um circulozinho aqui verde para destacar, ó, na parte de baixo, no denominador da sua função, não pode ser igual a zero. Você nunca vai poder dividir por zero. Mas aqui, ó, olha, deixa eu olhar aqui, x menos 3. Se eu colocar o zero no lugar do x, fica menos 3. Cuidado, pessoal, com isso. O todo, a resolução de tudo que tiver no denominador, que não pode ser igual a zero. Olha só, se eu colocar o número zero aqui, não tem problema, porque zero menos 3 é igual a menos 3. Aí o resultado só aqui ficaria 1 sobre menos 3. Estou dividindo por zero? Não, estou dividindo por menos 3. Mas, se eu colocar aqui 3 no lugar do x, vai ficar 3 menos 3 igual a zero. Aí vai ficar 1 sobre zero. Pode? Jamais! Nunca! Então, esse é o número que a gente não vai poder usar. Neste caso é simples, você bater o olho e você vê, ó, que 3 eu não posso colocar assim. Mas nem sempre é tão fácil de ver. Então, qual é o truque matemático para descobrir com facilidade qual é o número que eu não vou poder usar? Simples, você vai pegar tudo que tiver aqui no denominador e colocar assim, ó. X menos 3 é tudo que eu tenho no denominador. Eu vou colocar o quê? Que ele é diferente de zero. Ok? Não é verdade? Tudo isso daqui tem que ser, não pode ser zero, então tem que ser diferente de zero. Professor, eu nunca tinha visto esse sinal. Um sinal de igual com uma barrinha aqui? É um sinal de diferente. E como é que eu resolvo isso? Isso aqui é uma equação de primeiro grau, pessoal. Uma equação simplesinha. Você vai resolver. Apesar desse sinal de diferente, você vai resolver normalmente. Então, aqui, ó, menos 3, ele está subtraindo. Eu passo para o outro lado fazendo o quê? A operação inversa. Então, vai ficar x diferente de 0 mais 3. Precisa escrever o 0? Não, né, pessoal? Deixo só o 3. Ou, melhor ainda, x diferente de 3. Não precisa ficar colocando mais 3, na verdade. Se não tem sinal, significa que ele é positivo. Então, ó, qual é o domínio dessa função? Domínio dessa função pode ser qualquer número, menos o número 3, porque se eu botar o número 3 vai dar zero. Então, eu vou vir aqui, ó, o domínio da minha função é igual a todos os números, ou seja, o conjunto dos números reais, menos o número 3. Olha só, eu sempre vou montar esse esqueminha? Sim, ó, você coloca aqui o conjunto de números reais, que é esse R com tracinho do lado, exceto, representado por menos, o número aqui que é proibido de ser utilizado. Ok, esse exemplo é bacana, é verdade. Vamos a mais um exemplo? Aqui é x menos 3. Como tem muita gente que tem dificuldade aí com regra de sinal, vamos fazer um exemplo estupidamente parecido. Lá era menos 3, aqui eu vou fazer x mais 3. Como é que eu faço isso? Simples. Sempre vai ser a mesma coisa. Você vai pegar tudo que tiver aqui no denominador e vai fazer, ó, tem que ser diferente de zero, não tem? Então vou escrever isso. X mais 3 tem que ser o quê? Diferente de zero. Aí o que que eu faço? Equação de primeiro grau. Se você tem dificuldade, vai lá no Calcule Mais, equações de primeiro grau, estuda todas as aulas, que você vai ficar aí, ó, manjando, entendendo tudo, ok? Então, muito bem, olha só. X mais 3 é diferente de zero. Vou pegar esse mais 3, essa soma, e passar para o outro lado fazendo o quê? Subtraindo. Então vai ficar aqui x diferente de 0 menos 3. Opa, 0 menos 3. Vou até marcar aqui, ó, 0 menos 3. 0 menos 3 é igual a menos 3. Essa continha não é tão difícil de fazer, não é verdade? Muito bem. Então o que que eu achei? Que eu posso usar nesse domínio qualquer número do mundo. Ou melhor, qualquer número que existe, menos o número menos 3. Então, como é que eu vou escrever isso? O domínio dessa função vai ser igual a qualquer número, ou seja, o conjunto dos números reais, menos, exceto,
o número menos 3. Se eu colocar menos 3, aí ferrou. Por quê? Vai dar zero. E não pode dividir por zero, ok? Então, olha só. Esse exemplo é bem bacana. Mas você está falando assim: ah, professor, mas tem 1 no numerador e x mais 3 no denominador. E se tivesse x no numerador e no denominador? Ou então, se fosse uma equação mais complicadinha aqui, como é que a gente faz? Próxima aula eu conto, ok? Fui!